Ninguém ainda. Eita, deixa eu ver. Uma cara bugadão. Eu ia matar o cara bugado. Ai, que raiva, mano. Sai da minha aba, sai pra lá. Dá. Ai. Aí, Marcos. É double kill. Matei a Bia. Nossa. Esse full não sei o que, Knight é bom. Fury Knight. Olha, só adicionar ele na conf. É. Rosewood.